vamos dar início à nossa aula de hoje, nossa aula de número 36, certo? Então vamos lá para nossa apostila Explorar em Atividades 2, na página 55. E olha só, tem uma imagem para nós observarmos juntos. O que tem nessa imagem, meus amores? Ah, é um cachorrinho e uma criança, né? E o que ela está fazendo com esse cachorrinho? Ah, ela está abraçando o cachorrinho. Vocês gostam de animais? Vocês têm cachorros em casa? A maioria tenho certeza que tem e que gosta dos animais, né? Principalmente os cachorros, né? Que são muito comuns na casa das famílias. Os animais também gostam muito de crianças, gostam de brincar com as crianças, né? E é muito importante nós protegermos os animais, fazer carinho nos animais, não maltratar os animais, certo? Independente se é cachorro, gato, o que for, tá bom? Temos sempre que proteger e não maltratar os animais, tá, meus amores? A tia Jéssica tinha programado um projetinho dos animais, onde eu levaria a tartaruga para a sala para vocês verem, como eu já disse outras vezes. Mas devido a tudo isso que está acontecendo, nós não realizaremos esse projetinho. Mas eu peço que vocês, se tiverem um animal em casa, tirem uma foto do ladinho dele e mandem para a tia Jéssica, tá? Porque eu vou ficar muito feliz em conhecer o amigo de vocês, certo? Agora vamos lá para a página 57. E olha só, nessa página, meus amores, era para nós enfeitarmos uma figura de encarte e montar um painel da turma, tá bom? E a tia Jéssica sabe que nós não vamos poder montar o painel da turma, né? Porque nós estamos cada um na sua casinha. Então, vocês vão lá no final, vão pegar o encarte 4, que é este aqui, vão destacar ele, a mamãe vai ajudar vocês. E vocês vão enfeitar ele, vão colar, vão pintar, vão fazer o que quiser. Vocês podem colar papeizinhos dentro dele, vocês podem desenhar, vocês podem colar lã, algodão, enfim. Faça esse encarte ficar bem lindo, tá bom? E aí vocês vão colar aí na apostila, tá? Depois mandar a foto para a tia Jéssica, já que nós não podemos montar nosso painel, certo? Depois disso, meus amores, vocês vão fazer a última página da nossa apostila, que é a página 59. Vocês vão desenhar o que mais gostou de aprender nesse tema, tá? Nessa página, vocês vão desenhar um desenho livre, o desenho que vocês quiserem sobre o tema amigo e amizade, que é sobre o que falou o nosso último tema dessa apostila, tá bom? Então, vocês podem desenhar vocês, por exemplo, numa roda de amigos, ou vocês brincando com os animais, vocês brincando com a família de vocês, que eu tenho certeza que é o que vocês mais andam fazendo nesses últimos dias, tá? Então, usem esse espaço em branco aí para fazer um desenho bem lindo e colorido sobre o tema amigo e amizade. Tá bom, meus amores? Então, tá certo. A tia Jéssica fica aguardando ansiosamente a foto de vocês, tá bom? Um beijo bem grandão no coração de vocês. Eu estou com muita saudade de todos, tá bom? Até amanhã. Tchau, tchau.